vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Começando mais esse vídeo aqui com vocês. E hoje, gente, a gente vai fazer aqui a inauguração das nossas panelas, né? Que foi as panelas de barro que eu adquiri, né? E também das panelas de pedra e sabão que eu ganhei lá da cozinha na caixa, né? Hoje eu vou estar inaugurando ela. A panela e também a grelha, né? Que a gente ganhou lá da cozinha na caixa. E mostrei a vocês no vídeo anterior fazendo a cura delas. Hoje a gente vai usar ela a primeira vez. Já botei ali, já fiz o fogão a lenha. Já botei o feijão no fogo, na panela de barro. E a gente vai preparar um arroz na panela de pedra sabão que eu ganhei. Que o arroz na panela de pedra, ele fica muito bom. Fica muito soltinho. É muito bom o arroz na panela de pedra sabão. A gente vai preparar ele na panela de pedra hoje. É. Já fui lá na horta colher algumas coisinhas pra gente fazer uma salada e fazer uns temperinhos. E agora a gente vai mostrar o vídeo de hoje, né? Tô com um serviço pra fazer ali, gente. Eu vou mostrar vocês na cozinha também. Se der tempo nesse vídeo, eu vou mostrar vocês fazendo. Também, se não der, aí vai ficar pra outro dia, viu? Aí vai ficar pra outro dia, né? Hoje tá um dia bem bonito, amanheceu nublado. E mais tarde a gente vai trazendo aqui conteúdo pra vocês. O dia tá nublado hoje, ó. Esses dias chovendo, de vez em quando chove. Tem uma bagunceira por aqui, ó. Acabando com tudo, é uma galinha de pinto novo. E tem um aqui, gente, também que... E tem um aqui, gente, que eu vou ver se eu boto ela pra chocar hoje. Talvez mais tarde a gente vai botar ela pra chocar. Que ela tava botando ovo aí. Fez o ninho dela aí. E mais tarde eu vou botar ela pra chocar. Pronto, pessoal, já tô aqui na cozinha. E agora a gente vai começar aqui no almoço. Aqui tá o feijão. Feijão carioca. Tá cozinhando aqui. Todo vapor. E tem aqui uma chaleira com água quente, ó. Que é pra gente estar usando aqui no arroz e botando nas comidas, né? Já que agora eu vou cozinhar bastante com essas panelas de barro. Aí elas têm que ser... Tem que estar sempre colocando água quente, né? Ó, já não cabe. As duas, né? É, eu já comprei essas panelas de barro pequenas assim, porque... Pra ver se cabe as duas, não cabe, ó. Tá vendo? Aí fica o fogo saindo. Vai ficar preta depois. Aí eu tenho que abrir aqui, ó. Aí acaba usando muita lenha pra poder cozinhar. Deixa eu tampar aqui que é melhor. Vou colocar aqui. Por isso que eu falo aqui de vez em quando que eu tenho vontade de aumentar esse fogão e botar uma chapa maior. Pronto, pessoal. Enquanto a panela esquenta, eu cortei aqui um pouco de charque, né? Um pouquinho de charque. Pra colocar aqui no feijão, coloquei um pouquinho de colorau também. E o sal dele já vai ser o sal da charque. Vamos aqui pro arroz que a panela já esquentou. Vou colocar aqui cebola e alho. Aqui é a panela da cozinha na caixa. Cebola e alho, vou deixar dar uma pitadinha aqui. Vou colocar também um pouquinho de colorau. Um pouquinho para dar uma cor aqui no arroz. Pronto, gente. Botei aqui no fogão a gás, ó. Tá melhor. E lá tá muito imprensadinho. Aí coloquei aqui o alho colorau. Vou colocar um pouco de couve. E um pouco de linguiça. Vai ser um arroz com linguiça hoje. Aqui, ó. Aí o fogo que tava lá, o arroz, ó, eu botei a água para esquentando aqui pra gente usar aqui no arroz. Se o fogão fosse bem espaçoso, né? Aí a gente fazia o almoço tudo lá. Mas como lá é imprensadinho só, duas panelinhas pequenininhas e não cabe, aí a gente tem que vir para o gás também. Mas pelo que eu tô vendo, logo logo eu vou ter que fazer essa reforma nesse fogão pra gente poder estar... Tem mais facilidade aqui na hora de cozinhar, né? E aqui eu vou colocar aqui agora a água. Que já tá fervendo. E também agora com essas panelas de pedra, né? E as panelas de barro também. Eu vou ter que ter sempre água fervendo para estar usando nessas panelas. Porque ela não pode usar água fria.
se ela tiver quente e jogar água fria, pode ser que ela rache, né? Agora aqui eu vou colocar o sal. Mesmo que venha ruim. É. Pronto. E aqui agora, rapidinho vai estar pronto, né? Bom dia, pessoal. Um abraço para todos. Que Deus ilumine todos vocês. Tá lavando roupa, não tá foi? Tá lavando roupa. Agora o Valdir vai cozinhar pra mim, eu tô lavando a roupa. Eu já cozinhei demais pra ele, agora ele tem que cozinhar pra ele. Eu já tô velha. Não é não, Valdir? A mãe tá lavando roupa, o tanto de roupa ali como tá. Tem mais do outro lado, já? Eu só lavei 12. Dia sem isso é tudo pesado, né, pai? Minha, pô, aí lá no varal tá tudo cheio de roupa. A mãe tá hoje na roupa e a gente tá aqui na cozinha, Jairão. Fala, almoço machado, eu quero comida. Gente, eu vou fazer um girimum refogado. Aqui tá o girimum bem assim verdinho, não é aquela abóbora bem madura, é um girimum que tá verdinho ainda. Aí aqui tem charque, tem aqui para dar uma dourada aqui, bem douradinha. Agora eu vou colocar aqui alho e cebola. Alho e cebola. Deixar também, dar uma douradinha aqui e a gente vai colocar a abóbora, é só tampar e ela vai cozinhando bem devagarzinho. Deixa o fogo baixinho, né? Sobe aquele cheiro, né, da charque, da gordura da charque, bem feitinha aqui, ó, douradinha, com o alho e a cebola, né? Aqui agora é só vir colocando a abóbora. Eu vou colocar um pouquinho de água só. E é pra não queimar, né, o fundo, né? Um pouquinho de água. E agora a gente vai colocando a abóbora. Gosto de cortar ela bem fininha assim, porque ela cozinha mais rápido. Aqui eu vou tampar e deixar aqui um fogo bem baixinho. Bem baixinho. Ela solta a água? É, dependendo da abóbora, né? Aqui é só tampar. Depois a gente finaliza com cheiro verde. E eu vou colocar ela aqui. Nesse paninho sujo aqui. Esse paninho aqui é só de pegar as panelas mesmo. Vou desligar. Vou botar ela aqui, ó, no fogão de lenha, que aqui ela vai cozinhando bem devagarzinho aqui. Porque o fogo tá baixinho. O feijão tá aqui já terminando de cozinhar. Botei umas folhas de couve dentro. É. Logo, logo vai estar bom, né? Achar o feijão pra gente temperar ele. E agora eu vou fazer ali um repolho refogado. E tem bastante repolho e a gente já tá colhendo lá na horta, né? Deixa eu dar só uma mexidinha aqui pra subir aqui um pouco do tempero. Isso aqui vai reduzir bastante, porque depois ela amolece, né? Fica bem gostoso aqui a abóbora refogada. Deixa
basta é deixar o fogo bem baixinho e tampado, que ela refoga todinho sem queimar, né? E aqui tá o arroz, ó. O arroz aqui já pronto. Que arroz bonito aqui na panela de pedra da cozinha na caixa. Pronto, gente, e continuando aqui agora, tem aqui cebola e alho, botei pra dourar na panelinha de barro, né? Essa aqui é a média, essa é a pequena. A grande eu não vou usar hoje não, porque não teve nada. O feijão era pouco, também eu botei nessa média, porque já tem feijão cozinhado, feijão preto. Só que eu quis fazer hoje feijão carioca, que já vem um bocado de dica, a gente vem comendo feijão preto e é bom mudar, né? Aqui eu vou colocar o repolho, ó. Vai ficar bem cheio assim, mas depois vai reduzir, que vai ficar menos da metade. O repolho. Aqui o fogo tá bem baixinho, ele vai só evaporando. Deixa eu colocar um pinguinho de água, que a panela de barro, ela puxa muita água, né? E aqui é só esperar. O feijão aqui também já tá quase no ponto. Esperar só engrossar aqui esse caldo pra gente temperar ele. De boi, Verônica tinha temperado ontem já, aí tava congelado, só fiz descongelar e preparar aqui, que eu ia fazer uns bifes na carne de porco grelhada, né, na grelha de pedra sabão, que eu ganhei lá da cozinha na caixa, só que já tinha isso aqui congelado, também já tá tarde, não ia dar tempo da gente esperar descongelar a carne de porco, temperar tudo. Aí resolvi fazer essa carne de boi aqui. Aí em outro vídeo a gente mostra aí fazendo uso da grelha de pedra sabão, né? Na verdade a gente já usou aqui, gostou muito. Só que falta mostrar a vocês, né? A gente usando ela. Pra quem acompanha lá no Instagram, eu postei lá um vídeo lá mostrando a carne assada na grelha. Lembrando aí que tem um Instagram, gente, e sempre mostro alguma coisa lá do dia a dia no Instagram, posto fotos aqui do dia, de alguma receita que às vezes eu nem gravo aqui pro YouTube, aí eu tiro foto e posto lá no Instagram. Meu olho tá queimando, a cebola tá queimando. Aí, pra quem quiser acompanhar o Instagram, é Valdir Barbosa Oficial, vou deixar aqui embaixo. A cebola. Aí eu tô sempre postando alguma coisinha lá. Tá, o repolho aqui já tá baixando. E só nesse vaporzinho aqui ele vai cozinhando beletamente. Senão ele queima, né? Aqui fica uma delícia esse repolho. Depois a gente vem só. Acrescenta um cheirinho verde. E um pouquinho de sal. Fica muito bom. Tem muito repolho agora na horta, gente. Aí minha irmã já tá tirando pra vender. E esse ano, gente, deu um fungo lá no repolho. Aí precisou colher antes do tempo. Aí minha irmã já tá colhendo pra vender os repolhos. E sempre tem aquele repolho que não se desenvolve bem, é pequenininho. Ou então ele tá uma parte comida da lagarta, a gente corta e aproveita em casa, né? Os melhores, como sempre, a gente tem que passar um produto de qualidade pro consumidor. Aí a gente bota para vender. E fica aquele repolho meio deformado, às vezes não cresce bem. Aí para não estragar, a gente vem e consome. E na verdade é o mesmo sabor, né? Aquele pequeno, maior, é tudo do mesmo sabor. Só que o cliente, ele sempre quer aquele produto mais bonito, limpinho, né? E a gente tá disponibilizando o melhor pro cliente. Aí a sobra a gente
que não dá para comer, a gente bota para as galinhas. E o que dá para aproveitar, a gente vem e come. Né? E tem bastante repolho agora no momento. Pronto, pessoal, aqui está o almoço de hoje, inaugurando aqui as panelas, né, que a gente ganhou, e as panelas de barro também que eu comprei. E ficou a grande está ali, que depois a gente vai usar ela outro dia, né. Aqui está o feijão, ó. Feijão com charque, couve, bem temperadinho. Aqui, gente, é a abóbora refogada, o jirimum, né. Deixa eu colocar até o cheirinho verde aqui que faltou. Deixa eu colocar aqui por cima. E dá todo o cheirinho e o sabor final, né? E o cheiro verde assim fresquinho. Só não tem cebolinha, aqui é só coisa. Aqui é o arroz. O arroz bem temperado aqui. Tem linguiça. Tem abóbora também, botei dentro. Temperado com alho e cebola. Isso aqui tá cheirando, viu? O jirimum, né? É. Aqui é o repolho refogado. Vou colocar também o cheirinho verde. Aqui é o macarrão que o Verônica fez de última hora. Queria comer macarrão. Macarrão parafuso. A salada também que o Verônica preparou. E aqui é os bifes de boi. Acebolado aí. E aqui é um suquinho de graviola. Aqui graviola do nosso sítio, né? Aí, gente, esse foi o almoço de hoje. Inaugurando aqui as nossas panelas. De barro e de pedra. E agora a gente vai almoçar. O fogão ali tá bem quente. Mais tarde também eu vou terminar outro vídeo aqui que eu comecei o vídeo, né? Sempre que eu gravo aqui, às vezes o pessoal comenta, às vezes no comentário, que o vídeo sai muito atrasado, né? Mas é porque, gente, às vezes a gente começa o vídeo, aí tem que esperar alguma coisa ficar pronta pra gente poder terminar o vídeo, entendeu? Aí às vezes a gente começa o vídeo lá atrás, aí termina bem aí depois, vai postar, né? Depois, é. Mas é assim, pra gente poder mostrar o passo a passo detalhado, né? Por exemplo, se eu for colher macaxeira, aí eu vou colher macaxeira. Aí eu vou fazer o polvilho. Às vezes eu tô na correria aqui no sítio, não dá pra terminar o vídeo. Aí eu vou terminar o vídeo, por exemplo, 10, 15 dias depois. Mas assim, fica um pouco fora do ar, mas o conteúdo ele vai todo explicadinho, mostrando todas as etapas certinhas, né? É o que vale aí vocês terem um conteúdo bom. E a gente vai almoçar agora. E agora de tarde, gente, a gente vai... Verônica vai lavar os pratos depois do almoço. Aí vamos dar uma ajeitada aqui na cozinha. E... aqui, ó, eu vou colocar aqui umas pedras de cerâmica. Deixa eu tirar logo esse pano, que depois a gente vai tirar isso aqui. Porque essa parede, ó, a gente vai pintar a casa agora. É, acho que final desse mês, ou então começo do outro mês, a gente vai pintar a casa. Aí, antes de pintar a casa lá por fora, né, a gente vai pintando por dentro. Aí a gente vai pintar essa cozinha, acredito que pra semana eu vou pintar já a cozinha aqui todinha, né? Que é a pior parte de pintar, né, a cozinha. Como as paredes aqui não tem cerâmica, aí dá um trabalhão para tirar as coisas, pintar, depois colocar de volta. E aqui, ó, a gente pintou ano passado, olha como tá feio essa parede. Porque acaba sujando aqui, né? Às vezes a gente tá fazendo uma fritura aí, voa aquele óleo, né? Respingo, né, de gordura, alguma coisa do tipo. E não tem como tirar o óleo. É, eu até lavei esses dias aqui para ver se saiu, mas não saiu não. Aí eu vou colocar aqui cerâmica, sobrou lá umas 5 pedras dessa cerâmica no tempo que eu reformei aqui. Vocês viram aí, eu gravei tudo no canal, né? Quando a gente fez essa cozinha aqui. Aí sobrou, tem umas 5 pedras de cerâmica. Aí aqui vai pegar 3 pedras. Uma, duas, três. Aí vou colocar, ela vem pra cá assim, ó. Vem pra cá. Fica melhor porque quando sabe piscar assim alguma coisa, dá pra limpar. Já fica melhor pra fazer a limpeza, né? Eu poderia até colocar o restinho aqui, mas já tá bom. Vou tomar mais uma pedra, vem pra cá. Já não respinga mais pra cá, não. E aqui de tanta gente pegar aqui, já tá ficando sujo também, mas a gente vai pintar tudinho. Essa porta também eu vou pintar, que essa porta foi lá da casa velha. E eu trouxe pra cá e nem pintei, né? Ela tá assim velhinha porque ela tava lá jogada. Aí eu vou fazer uma pintura nela também esses dias. Aí eu já vou botar essas pedras de cerâmica. E aí mais pra frente, gente, eu vou mostrar nos próximos vídeos, né? A gente vai pintar e a gente vai mostrando devagarzinho a vocês como é que vai ficando aqui a cozinha, né? A parte de fora da casa, do sítio, a gente vai deixar para pintar depois, porque ainda tem muito mato. A gente tem que limpar,
roçar os matos, tudo para poder pintar a parte de fora de casa. E ainda está chovendo, né? Esses dias aqui estão uns dias de chuva. Aí quando estiar mais o tempo, a gente vai fazer a limpeza para depois pintar. Pronto, pessoal, terminei aqui de botar a cerâmica. Aí já tá pronto aqui, ó. Agora já fica melhor pra fazer a limpeza aqui da parede, né? Sempre que respinga aí alguma coisa, aí gruda na parede, a parede pintada, né? Aí pra gente tá limpando, tem que tá pintando direto, né? Aí sobrou justamente essas três pedras de quando eu fiz a reforma aqui na cozinha, né? Dessa mesma cerâmica. Eu pensei que tinha mais, mas só tinha três. Aí eu coloquei aqui. Esses dias eu vou estar comprando tinta pra gente pintar aqui embaixo, que não foi pintado ainda. E pintar ali aquelas paredes, que já estão manchadas com um pouco de fumaça. É, aqui também onde a gente melou. E aqui é onde a gente pega aqui pra poder sair, ó. Aí acaba melando a parede, né? Às vezes com a mão suada, suja de alguma coisa. Aí eu ia colocar a cerâmica até no final também. Só que não tinha, né? Não ia dar a cerâmica, ia ter que emendar um monte de pedaço, aí ia dar muito trabalho. Mas aí já vai ajudar demais. Aí eu vou comprar a tinta também para pintar essa porta de madeira, né? Ela tá muito feia. Aí, pessoal, já tem aqui essa galinha. Nasceu ontem aqui os pintinhos, tirou um pouco pintinho, né? Tem bastante ovo nela, mas aí um bocado estragou, outros... quebrou, que ela é uma galinha muito grande, e acabou quebrando bastante ovos em mim. Nasceu esse pintinho. Tem também essa daqui, é uma que tá botando ovo. Vou mostrar o ninho dela já já ali. Todo dia ela foge aqui do galinheiro.
Tem essa aqui, ó, que dorme aqui, ó. Tá aqui procurando lugar pra dormir. Essa preta. Que tem... Ela tava com 9 pintinhos. Aí... O que aconteceu foi que... É no... Na vazia que a gente bota água ali pra... Pras galinhas, né? Dentro do galinheiro. Aí foram beber água e morreram. Afogados. 3 pintinhos de uma vez. Essa galinha. Esses daqui já são mais velhos. Do que aqueles lá. Já estão nascendo até... Pontinha de asa. E aqui, ó. E aqui é o ninho da galinha que eu disse. Vou pegar uns ovos desse aqui também pra botar pra chocar. Ó, o tanto de ovo que já tem, tá vendo? Daquela galinha preta lá que eu mostrei a vocês. Aí aqui, nessa pulseira de banana, tem outra que tá por aí. Que ela tirou o pintinho ali, ó. Dentro daqui da pulseira de banana também. Foi aqui, ó. Acho que ela já tá lá no ninho. Só que ela tirou 3 pintinhos só. Onde ela tá ali. Fez um ninho aqui no mato também. Fugiu do galinheiro. Aí eu cobri aqui. E aqui mesmo nasceu os pintinhos. Essa telha, ela chocou aí mesmo. E o ninho da outra é aqui, ó. Aqui dentro. Agora eu vou fazer o ninho dela. Vou pegar aqui essa caixa. Essa caixa aqui que eu vou fazer o ninho. Que a que eu vou chocar vai ser outra, que tá ali na cadeira. Ela chocou ali dentro de casa, também fugiu. E começou a botar ovo em cima da cadeira, em cima da cadeira. E só queria botar ovo lá. A gente tinha que botar um pano na cadeira para ela botar o ovo, senão quebrava. Eu até mostrei lá no Instagram. Ela botando o ovo, postei lá, né? E agora eu vou arrumar aqui esse ninho. Onde ela tá ali, gente? Eu não sei se ela já tá querendo chocar. Eu acho que eu vou deixar ela chocar lá mesmo, sabe? Vou deixar os ovos lá. E essa que eu vou chocar agora é uma galinha pequena. E... É uma galinha pequena e ela não suporta muitos ovos, né? Não cobre muitos ovos. Onde ela tá aqui, ó. E aqui tem uma rede. Mas quando não tem a rede, ela fica aqui. Direto nessa cadeira. E agora ela não tá botando ovos mais. Não tá mais botando ovo não, mas no tempo que ela botava, tinha que forrar um pano na cadeira, senão o ovo caía no chão. Então aqui, gente, esses ovos, ó, esses azulzinhos aqui, esses verdes, né? Uma cor esverdeada, são os ovos dela, que ela tava botando aí. Mas vou botar aqui também uns 5 ovos dela. Vou botar aqui no máximo uns 13 ovos. Deixa eu ver aqui. Vou colocar esses 4 dela. Que eu só tenho ela que bota ovos azuis. Aí eu vou botar uns ovos dela. Ela não é uma galinha de raça, né? Não é uma galinha balão. Nem gigante negro. Mas eu vou deixar alguns ovos dela. Porque... Eu acho bonitinho esses ovos azuis. Eu vou colocar aqui mais alguns ovos aqui, ó. Pra ela tá chocando. Já tá bom, já. Já fica muito ovo. E ela não vai cobrir, não. É o que eu vou fazer. Vou tirar essa rede daqui. E vou botar esse ninho no lugar. Vamos ver se ela vai pro ninho, né?
já aceitou o ninho de boa, tá vendo? Agora se eu levar ela pra outro lugar, ia dar um trabalhão pra ela ficar no ninho. Mas como já tá aqui, aí depois aqui, que passar mais uns 3 dias ou 4, aí eu levo ela lá pra trás. Que aí ela fica lá, no lugar que ela... Pra galinha chocar mesmo. Deixa eu virar ela aqui, que ela tá ali. Deixa eu colocar ela assim. De frente. Porque senão ela ia puxar os ovos e ia cair tudo no chão. Já tá escurecendo, gente, aqui. A imagem já não tá tão boa. Ela já se agasalhou. E pronto, já tá chocando. Daqui a 20 dias já tem pintinho aqui. Daqui a 20 dias. E esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que tenham gostado, né? Mostrando mais um pouco aqui da nossa rotina. O vídeo de hoje foi mostrando aí a vocês a inauguração das panelas de barro, né? E também das panelas de pedra sabão. Que eu ganhei lá da cozinha na caixa. E agora eu botei a galinha pra chocar. Finalizei aqui o vídeo, né? Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, gente.